Poemas de Gregório de Matos. Poemas religiosos. Primeiro, ao braço de Menino Jesus. O todo sem a parte não é todo. A parte sem o todo não é parte. Mas a parte o faz todo, sendo parte. Não se diga que é parte, sendo todo. Em todo sacramento está Deus. Todo, e todo assiste inteiro em qualquer parte, sempre fico todo. O braço de Jesus não seja parte, pois que feito Jesus em partes todo, assiste cada parte em sua parte. Não se sabendo parte deste todo, um braço que lhe acharam sendo parte, nos diz as partes todas deste todo. Segundo poema, ao dia do juízo. O alegre do dia entristecido, o silêncio da noite perturbado, o resplendor do sol todo eclipsado e o luzente da luz desmentido. Rompa todo criado em um gemido. Que é de ti, mundo? Onde tens parado? Se tudo nesse instante está acabado, tanto importa o não ser como haver sido. Soa a trombeta da maior altura, a que a vivos e mortos traz o aviso da desventura de uns, de outros ventura. Acabe o mundo, porque já é preciso. Erga-se o morto, deixe a sepultura, porque é chegado o dia do juízo. Terceiro poema, o poeta na última hora da sua vida. Meu Deus, que estás pendente em um madeiro, em cuja lei protesto de viver, em cuja santa lei hei de morrer, animoso, constante, firme e inteiro. Neste lance, por ser o derradeiro, pois, veja minha vida anoitecer. É, meu Jesus, a hora de se ver, a brandura de um pai manso cordeiro. Muito grande é vosso amor e meu delito, porém pode ter fim todo pecar, e não o vosso amor que é infinito. Esta razão me obriga a confiar, que por mais que pequei neste conflito, espero em vosso amor de me salvar. Quarto poema, Inquietação Salvacionista. Como não hei de ter medo de um pão que é tão formidável, vendo que estás todo em tudo, estás todo em qualquer parte. Quanto é que sangue vos beba, isso não. E perdoai-me, como quem tanto vos ama. Há de beber-vos o sangue? Beber o sangue do amigo é sinal de inimizade. Pois como quereis que o beba para confirmarmos pazes? Senhor, eu não vos entendo. Vossos preceitos são graves. Vossos juízos são fundos, vossa aldeia inescrutável. Eu confuso neste caso, entre tais perplexidades, de salvar-me ou de perder-me, só sei que importa salvar-me. Quinto poema, A Jesus Cristo. Pequei, Senhor, mas não porque hei pecado. Da vossa alta clemência me despido, porque quanto mais tenho delinquido, vos tenho a perdoar mais empenhado. Se basta a vós irar tanto pecado, a abrandar-vos sobeja um só gemido, que a mesma culpa que vos há ofendido, vós tem para o perdão lisonjeado. Se uma ovelha perdida e já cobrada, glória tal e prazer tão repentino, vos deu, como afirmais na sacra história. Eu sou o Senhor, a ovelha desgarrada. Cobrai-a e não queirais, pastor divino, perder na vossa ovelha a vossa glória. Poema 6. Atos de arrependimento e suspiros de amor. Ofendi-vos, meu Deus, é bem verdade. É verdade, Senhor, que hei delinquido. Delinquido vos tenho e ofendido. Ofendido vos tem minha maldade. Maldade que encaminha a vaidade, vaidade que todo me há vencido.
vencido, quer ver-me arrependido, arrependido a tanta enormidade. Arrependido estou de coração vos busco, dai-me os braços, abraços que me rendem vossa luz. Luz que claro me mostra a salvação pretendo em tais abraços. Misericórdia, amor, Jesus, Jesus. Poema 7, A Inconstância dos Bens do Mundo. Nasce o sol e não dura mais que um dia. Depois da luz se segue a noite escura. Em tristes sombras morre a formosura. Em contínuas tristezas a alegria. Porém, se acaba o sol, por que nascia? Se é tão formosa a luz, por que não dura? Como a beleza sim se transfigura, como o gosto da pena se insifia. Mas no sol e na luz falte a firmeza, na formosura não se dê constância, e na alegria sinta-se tristeza. Começa o mundo, enfim, pela ignorância, e tem qualquer dos bens por natureza, a firmeza somente na inconstância. Oitavo poema, A Maria Santíssima. Como na cova tenebrosa e escura, a quem abriu o original pecado, se o próprio Deus a mão vos tinha dado, podieis vós cair, ó Virgem pura? Nem Deus, que o bem das almas só procura, de todo vendo o mundo arruinado, permitida a desgraça haver entrado, de onde havia sair nossa ventura. Nasce a rosa de espinhos coroada, mas se é pelos espinhos assistida, não é pelos espinhos magoada. Bela rosa, ó virgem esclarecida, se entre a culpa se vê fostes criada, pela culpa não fostes ofendida.